pessoal, como vocês estão? Um vlog pra vocês do meu dia e tudo mais. Eu acordei às 8, porque eu tenho aula, então, de manhã, eu estudo de manhã. Agora eu tô na penúltima aula, que é a aula de biologia. Filmei um pouco pra vocês e tudo mais, as outras aulas. Tenho algumas lições pra fazer. Então, eu já vou fazer enquanto eu tô assistindo a aula. Eu já vou fazendo pra depois eu já ficar livre. Bom, pessoal, eu já separei aqui as coisas pra fazer, meu estojo, os materiais estão todos aqui. Eu tenho lição de português, que é pra hoje, gente. Eu não gosto muito de português. Mas enfim, a gente tem que fazer. Mas enfim, agora eu vou começar pra fazer e já ficar livre. Gente, olha isso. Tanto de página que é pra fazer, eu não gosto. Mas vamos lá. Haha. Foram 3 páginas de exercício. Parece pouco, mas eu cansei. Já estou meio cansadita, mas enfim, acabei, já mandei tudo certinho. Agora eu vou fazer o questionário de educação física, que é bem rapidinho, então vou fazer agora. Pessoal, assim que eu terminei, já fui organizando tudo e também já fui assistir minha aula, que tava acabando. Gente, acabou, glória a Deus, Senhor, meu Pai amado, Cristo, céu, tô cansada. Então vou esperar um pouco agora, porque eu geralmente eu faço minhas aulas e já vou para os exercícios. Mas agora eu vou esperar um pouco, aí depois eu me troco e tudo mais. Mas nossa, cansei, mas pelo menos tô livre de lição. Acabei de treinar, mostrei pra vocês um pouco e tudo mais. E agora eu vou lavar meu cabelo. Vocês perceberam que eu tô de coque o vídeo inteiro, porque eu passei uma hidratação, porque meu cabelo tava precisando. E eu vou até mostrar pra vocês. E é essa aqui, gente, olha, da Tassi, meu liso ondulado. Essa daqui é umectação pra shampoo. Mas eu vi os vídeos dela e ela fala que ela ama passar e dormir. Passei no cabelo inteiro, mais ou menos umas 10, 11 horas, e agora são 2 da tarde. Então assim, gente, eu passo real a noite inteira, e só quando eu vou lavar o cabelo mesmo, porque quanto mais tempo deixar, melhor. Mas enfim, vamos lá. Tá lindo, gente. Juro, eu sou apaixonada, completamente apaixonada. O dia tá tão gostoso. Gente, acabei de sair do banho, como vocês podem perceber, já me troquei. E assim, gente, eu não passei máscara dessa vez, porque eu senti que já tava bem hidratado, né, por conta da umectação. Então eu não passei dessa vez, só passei o shampoo e o condicionador. Inclusive, gente, se vocês não viram ainda o vídeo de finalização, corre pra ver, gente. Vocês me pediram muito, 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 e eu trouxe. Gente, acabei de finalizar o meu cabelo, já estou trocadinha, e agora, gente, já são 3 horas e eu não almocei ainda. Rolei, mas enfim, agora eu preciso comer e eu tô vendo de fazer uma tie-dye, gente, porque eu tenho 2 tie-dyes, mas eu fiz só uma, e aí eu quero fazer mais. E as próximas eu quero fazer com o Léo, ele gosta muito, ele já fez várias, mas enfim, vamos lá, que eu preciso comer e depois a gente vê isso. Bom, pessoal, já tô aqui na cozinha e estou esquentando a minha comida, gente. Tô aqui e assim, gente, eu tento ao máximo não usar micro-ondas, porque a minha mãe nunca gostou assim e ela ensinou isso pra gente, sabe? E é isso. E assim, gente, eu estou extremamente prendada. Preparei a mesa, tudo, porque eu e minha mãe tinha muito costume, a gente gosta muito das coisas arrumadinhas, sabe? Então, tipo, até quando eu vou comer sozinha, assim, eu sempre arrumo. Mas enfim, daqui a pouco eu volto.
Bom, pessoal, se tiver algum barulho de obra, ignore, porque assim, meus vizinhos, eu vou fazer uma reforma, mas enfim, agora eu vou comer aqui na cama mesmo. Eu não sei onde tá a bandeja, mas enfim, vou comer assim mesmo. E vou assistir alguma coisa enquanto eu como. Acabei de lavar a louça e agora peguei. Já peguei a blusa pra gente fazer o tie-dye. Ó, gente, peguei essa blusa aqui, ó. E eu vou cortar ela. Não sei se vai dar certo, porém eu vou tentar. Não sei se peguei uma tesoura apropriada. Provavelmente não. E agora eu vou buscar as tintas e ver o que eu vou fazer. As tintas eu comprei faz um tempo já e eu não usei ainda. Vocês acreditam? Juro, eu não sei como eu me segurei. Não sei. E assim, gente, muitas de vocês me pediram pra mostrar como que eu fiz a minha. Vou deixar uma foto aí pra vocês de como que ficou e vocês gostaram muito. Então vim ensinar pra vocês. Pego o copo, porque eu não me dou bem com seringa, então eu jogo no copo mesmo. Os elásticos e as tintas. Vou decidir qual tipo eu vou fazer com quais cores. E assim, gente, essa daqui eu usei na minha primeira vez e assim, eu não gostei. Então não compre, porque a cor não fica essa cor bonitinha, viu? Bom, gente, decidi. Eu vou fazer com essas três cores bem candy, tá vendo? E outra vez eu vou usar essas daqui pra fazer bem tom de azul mesmo. Caraca, eu já tô muito ansiosa, Jesus. Vou fazer igualzinho eu fiz na primeira, assim, em modo de preparo. Eu coloco primeiro a tinta e depois eu coloco a água. Pra eu ter uma noção mesmo, sabe? Porque eu, se precisar de mais água, é só colocar e aí não dá ruim. Assim, gente, eu gosto de fazer igual aos poucos. Então, quando eu fiz a camisetona, né, ela era grande, ela foi mais ou menos quase uma tinta inteira. Tanto que essas duas aqui foi a que eu usei na primeira. E elas são praticamente vazias, assim. Mas como o que eu tô fazendo hoje é cropped, talvez vai um pouco menos. Então eu coloquei um pouco menos de tinta. Eu coloco a água, misturo com palitinho ou com o que você quiser. Eu acompanhei todo o processo, só que agora nem de pertinho. Olha essas cores. Meu Deus, eu amei. Eu pego também um plástico, né, pra não sujar o chão. Então eu abro ele e o garfo. Então vamos lá. Bom, basicamente eu centralizo o garfo e deixo bem apertadinho. E pego mais ou menos uns 4 elásticos pra ficar bem justinho. Ele chegou e quer fazer. Ei, eu vim de tie-dye. Gente, agora vamos fazer a do Leléo, só que a minha e a dele vocês só vão ver amanhã. Até amanhã. Gente, estamos no próximo dia. E aí, o que rolou? Não tá seca, sei. Não tá seca ainda, mas... Gente, dá uma falha. Quase que ficou aqui branco. Tô nervosa. Tava assim, gente, ia dar errado. É. Mas eu já tenho fé em Deus. Aí, vai, eu vou usar com meu pijama de unicórnio. A gente deixou as 24 horas certinhas. Porque ainda tá molhada. Não sei por quê. Ai. Acredito, não acredito. Vai pôr pra secar. Mas foi isso, gente. Espero muito que vocês tenham gostado. É, comenta, compartilha. Explode o dedo no like. Estralha o dedo no segue. Um beijão e até mais. Até amanhã, isso todo dia.
tchau, gente!